Bom, eu vou assim mesmo, como você me vestiu, né? É. Então tá. Ó. Oi. Achou meu óculos? É. Não, é esse aqui, esse é o de longe. Beleza, beleza. É. Ah, então tá. Eu tô achando que eu tô com, sei lá. Tá bom. Ó. Tá cedo. A Andresa está me perguntando se ela vai ficar feia ou não com esse casaco que tá ali bege. Tá cedo ainda, você é 9h30, né? Tá vendo? Ficou me enchendo o saco. É porque eu gosto de ser pronto. Mas você ficou me enchendo o saco. Você me acaba! Vamos, acaba! Pô, eu tive que. Eu ia falar que eu tive que engolir os ovos rápido, mas ia ficar estranho. Mas foi o que você me veio fazer, cara. Capricha, hein? Dá engraxado do lado de cá. Mas do outro lado, vai. Bora. Andressa, aí não é sapato de velho não, né, Andressa? Não é bonitão. Porque a última vez que apareceu no meu vídeo, os caras falaram, Pepe, você é sapato de tiozão. Porra, sacanagem, Andressa. Eu quero coisas de jovens, não, pô. Fica parar de ficar usando sapato de corrida, né, Andressa? Os caras estão sem casaco, aqueles lá. Caraca. Os caras estão muito acostumados, gente. Como que os caras aqui saem sem casaco? A gente não tem costume nenhum disso. Não, aqueles dois estão sem. Esse daqui, o outro aqui tá com. Que loucura. Daqui, a gente tá 7 minutos... Ô, caceta, só um minutinho. A gente tá 7 minutos de distância do outro. Na verdade, eu não sei, eu vou olhar. Onde você que tá? Disse que a gente tava. Ontem a gente tava, hoje a gente não tá mais, segundo a Andressa. O mapa andou, mas vambora. Porra, tá um frio, cara. Ó, você lembra? Acabei há pouco tempo de filmar pra cá, ó. Que frio que tá. É um vento gelado que vem de lá. Bota no mapa aí, editor. A gente tá em Cape May, New Jersey. Vê onde que fica. Nem eu sei onde fica. Agora, é ruim que fica esse mato aqui na frente e não consegue ver o mar, né? É, eles deixam mais selvagem parar. Ah, mas poderia cortar essa vegetação aqui. As casinhas só também, que fofa, gente. Essa cidade aqui, ela parece tipo Família Adams. Sabe aquelas casas? Olha essas casas antigas. Essa aqui parece Família Adams. Não, eu já vi cada uma maravilhosa que o Peter não filma. Eu fico assim... Andressa, você vou ter que filmar hoje, cada casa vai, da cidade. Hoje a gente vai... Eu já preparei um escadãozinho pra gente, eu abri um site com várias dicas. E realmente, aqui é um lugar das casas mais... É, tem um estilo... Andressa, você viu? Chegou a ver, estudar o preço das casas aqui? Não. Eu tenho curiosidade pra não. ver. Não. Mas cada casa é maravilhosa. Mas eu tava... Olha isso, que lindo. Não, é bonito. Bem clássico, mas, né? Pô, isso aqui é um olha aquela, olha aquela rosa lá, ó. Onde? Qual? Aqui, ó. Aquela rosa ali, ó. É um barato essas casas, acho barato. É, não, é toda bem cuidada a cidade e tal, mas... Nossa, é muito frio, é né? É frio demais, cara, pra morar aqui. Numa época que, pô, lá em Orlando tá calor, pô. Vambora. Até os sinais é louco aqui, olha só, Andressa, fica pra cima e pra baixo. É porque não tem carro, né? A cidade é baixa. Exato, não tem carro, o sinal enlouquece. Vambora. United States Coast Guard, a placa. Ah, maneiro. Então, casinhas, aqui deve ser tudo casa da Guarda Costeira Americana. É. Deve ser tudo. Provavelmente o Lucas pode ficar numa dessas casas aqui também. É, se ele casar, ele pode. Ué, e se ele não casar? Ah, se ele não casar, ele fica dentro. Solteiro, às vezes eles alugam um apartamento, às vezes ele mora também no próprio quartel, ele fica passando de dormitório, ele vem. Ô, Andressa, você vai passar por uma barricada aí, Andressa. Bom, chegamos na United States Coast Guard Training Center Cape May. Então o Lucas tá aí dentro. Welcome to Trace in Cape May. No drugs. Andressa, não pode levar drogas, hein? É. Caramba, todo lugar a gente para aqui, os caras pedem identidade. Vou deixar pra onde a gente vai parar, parar de sério, meu. Quando tu começa a entrar no US Military. Olha lá, o cara de novo, mais um aqui pra ver. Nossa. O que os caras estão vendo? O que o cara tá checando de carro em carro? Eles vão olhar, eles vão passar pelo. Olhar, e vistoria, amor. Tá bom, vambora. Pronto, o cara acabou de vir aqui. Ele falou o seguinte, ó. Levanta as janelas, fica aqui esperando. Não sei se eu consigo mostrar pra vocês, ó, mas eu tenho uma fila de carro aqui na frente da gente, tá vendo? Não sei se dá pra ver porque eu tive que virar a câmera aqui. E ele falou o seguinte: fica dentro do carro, não sai. A gente vai trazer alguns cachorros aqui pra vistoriar cada carro. E depois disso vocês estão autorizados a saírem. E vai todo mundo... pra parar o carro, né? E não, acho que o carro não continua aqui não, né? O carro vai ficar no parking. Ah, entendi. Então, isso é só pra entrar no parking, né? É muita vistoria. Lá, o cachorro. Ah, começou o cachorro. Cachorro ali, ó. Tá dando uma cheiradinha no carro.
Limão, só falta os ex-donos desse carro da gente que quer alugar ter feito alguma besteira, né? Bora, tá andando finalmente. Ficamos parados aqui, uns 10 minutos? É. Where are we going? Olha lá, ó, o carro do K9. K9? É. É o cachorro. Então. É, verdade. Segurança que tem, gente. Olha isso, todo lugar tem carro de segurança aqui. Olha, a gente está indo, mas... Aqui é onde o Lucas ficou o dia inteiro. O Lucas deve passar por aqui várias vezes. Só que aqui, eu tô meio perdido, porque... Ah, é aqui mesmo. Você tá vendo o fluxo, né? Ó, estacionamento do evento. Que evento? Será que é o único evento que tem aqui? É, com certeza. Deve ser o único. É, com certeza, da Echo. Porque o Lucas vai se graduar na Echo. É companhia Echo. Facilmente o Lucas passou por esse centro de treinamento aqui. Se liga, galera. Quero saber vocês encaram isso aqui? Negócio de obstáculo lá. Olha lá, aquelas pistas de obstáculo aqui. A Andressa discutindo comigo se era pra gente sair ou não do carro, mas tava todo mundo saindo. E a Andressa pra variar dentro do carro. Puta, cara. E ó, só pra avisar que o Lucas ligou pra mim, pra Andressa, e meio que... Mãe, deu diretriz. É, vai chique, não sei o quê. Eu falei, filho, eu acho que você tá exagerando, hein? Porque aí, por quê? Necessidade não, é que ele falou que não, que o pessoal liga muito pra vestimento. Ele liga pra sua, cara. Porra, é, pra gente não, pô. Eu não sou soldado, pô. O cara vem de bermuda. Teve alguém que veio de bermuda? Ah, caraca, o cara vem de bermuda. Esse... Caraca, tem uns malucos pra tudo. A gente é muito violento, meu irmão. A gente tá acostumado, né, cara, com o calor. Tem bastante gente. Tem umas galera olha gritando. Olha só, aqui. Família, é bastante gente. Andressa disparou na frente. Ela não quer perder uma oportunidade de conseguir a vaga dela. Como se não tivesse. Yeah. All right, when they come down, I want to hear it loud and proud, all right? Yes. Já é eco ali, não, né? Yes. Então, Lucas, ali? É, por isso que eu tô assim, desesperada. É, mas não era. Mas era 11 horas. Ele acha que eu sou desesperada. Mas não era só 11 horas. Ele me avisou. Por isso que eu tô aqui. Te avisou o quê? Ontem, mãe, eu vou marchar. Eu falei, tá bom. Só que a gente não pode chamar atenção. Então o Lucas está ali. Oh. Ai, ai, ai! Yeah, I know, we're excited. We're excited a lot. Thank you very much. Hey, appreciate it. Thank you for your time. Come on. We got video? All right, come on. Let's go take a selfie. There you go. All right, there you go. Appreciate it. O Lucas gritando ali no meio. Agora? Eu vou. Ai, finalmente parou um ventinho, cara. Parou o vento, peguei um sol. A gente vai pro ginásio. Ó, aquele cara ali, galera, tá vendo? Aquele de camisa branca, de casaco branco, é amigo do Lucas. Ele que começou das primeiras dicas pro Lucas sobre guarda costeira. Ele veio falar comigo aqui agora. Ele ficou aqui durante alguns anos também. Cara, tá rouco ele cantando. Aí, a gente tem que passar por isso aqui agora, que vai ser a graduação dentro do ginásio, né? Vambora. Estamos numa manada aqui. Finalmente, um pouquinho de calor. Andressa, posso falar? Minha boca não tá nem mexendo direito, juro. Isso aqui meu congelou. Aqui aparece
nesse corredor que a gente tá, os tipos de navio que eles usam. Bom, vai acontecer aqui, ainda faltam uns 45 minutos, pelo que eu saiba. Então os capitães da marinha do de One Piece. Não, repara, são aqueles capitães da marinha de One Piece. São só os picas da galáxia ali, ó. Os caras ficaram cheios de medalha ali, porra. E tá agradecendo por a gente ter contribuído com a decisão de aceitar nosso filho aqui dentro. Ajudou muito a vida dele. Flexão aí, 10 flexões. Que aflição que dá isso aí, cara. Parece que eles vão deixar cair. Consegue imaginar o Lucas dando esses gritos aí, cara? Do Lucas, ó. Coast Guard Motor Mobile Bay, Sturgeon Bay, Wisconsin. Coast Guard Motor Mildred, Honolulu, Hawaii.
Bora, Mevuca! Olha lá, Mevuca! Seaman Apprentice, Philip Severin, Jr., Coast Guard Thunder Bay, Rockland, Maine. Seaman Apprentice, Lucas Jordan. Aê! Continuar procurando aqui. Cadê? Aqui vem. Mevuca! Lucas, mostra aqui como você tá. Cadê teu cabelo, cara? Ah, cara, my hair's all gone. Meu cabelo. Pode falar em português, Lucas. Meu cabelo foi embora. Meu cabelo foi embora. Vem cá, por que você foi um dos últimos a ir pra ali? Você foi pra vila final? Porque eu sou. Eu acabei de virar cidadão. Sim, eu e todas as pessoas que foram. Todos os honor graduates, as pessoas que são graduadas de honra, foram lá também. O Mevuca agora virou soldado, virou americano. Sim. Agora nós somos países diferentes, Lucas. Como é que fica agora? Ah, vou pro Brasil de vez em quando. Mas você agora vai como americano? Não, eu não sou brasileiro. Ainda é? Sou. Verdade. Agora você fez um juramento para os Estados Unidos. Deve ser, né? A gente tava lá, galera, tava filmando a parada, né? E uma das pessoas desmaiaram. Eu não filmei para respeitar a pessoa. Aí tentaram reanimar a pessoa, tiraram ele dali, depois voltaram ele pro lugar. E ele desmaiou de novo. Fiquei com a pena do garoto, cara. É, ficou sentado um tempo, mas... Desmaiou duas vezes. Olha o degrau. Aliás, eu nem sei, Andresa. Ele chegou a ser graduado? Chamaram sim, ele? Sim, sim. Eu não vi ele passando, não. Mas de repente ele até passou. É. Por que você falou que, não, que desmaia? Vocês falaram que desmaia? Ah, se você ficar com as pernas retas. Locked. Você não pode ficar com a perna reta, senão desmaia, segundo o Lucas. Um pouquinho solto. Entendi. Sabe, entendi. Senão você desmaia. É o que aconteceu com o cara lá. Foi. Mas ele foi chamado pra ser graduado? Você não prestou atenção, né? Não. E você, quando você tava ali, você não pode nem olhar pro lado pra ver a gente? Então você não sabia que a gente tava ali? Eu tava olhando, mas eu ficava assim. Ah, entendi. Então você mas já... Não pode bem fazer isso. Mas você já tinha visto a gente, não? Já tinha, mais ou menos. Mas não tinha certeza? No lado do meu olho, entendi. Entendi, a visão periférica. Sim. Bom, você vai fazer uma tour com a gente? Let's make a tour. Now over there, a gente come ali. Yeah, quando a gente vai comer, os caras são vegetarianos. Is it a good food or not? Olha aí, ó. Manual of Arms. Manual of Arms é tipo arte das armas. Uhum. É, isso é um truque que eles fazem pra guardar as armas. Só que de uma forma mais chique, sabe? Eles não iam muito com a arma assim. É ridículo guardar arma assim na guerra, né? Exatamente. Só se o paraquedas do cara cair. Aí, sem abrir o paraquedas, ele caiu. Foi um idiota e sabe, fez alguma coisa errada. E caiu. Caiu, entendi. Mas você, por exemplo, conhece algum desses caras aí? Talvez. Hein? É possível que alguém tenha sido, não sei. Reprovado. Reprovado, foi pra lá. Entendi. É o Suka, aquele cara. Teu amigo ali? Hã? Ele ia vir aqui com o terno dele, com o uniforme. Ele uniforme. É, só que ele falou que ele decidiu não vir, porque ele fala assim, então, uma coisa que ele disse, que é você veste o uniforme, você está representando agora a costeira. Você
se você fizer alguma besteira, quando você tá vestindo um uniforme, não vai falar assim, um cara fez uma besteira. Vai ser tipo, esse cara, esse soldado agora custa. Então é uma responsabilidade grande, né? Uma responsabilidade grande. Sai da Aí ele falou assim, é por isso que eu não queria vir. Se ele tivesse vindo aqui de uniforme, ele tem que bater continência, ele teria que. Entendi. Oi, agora capitão, ele fica sem essa obrigação. Sabe? Ele tirou uma foto com o capitão. Isso não pode. Mas o capitão não sabe quem ele trabalha com esteira. Se fosse, ele não poderia tirar foto? Ele não iria tirar uma foto com ele se tivesse de uniforme. Entendi. Ah, essas são as barracas. Aqui, esse prédio, a gente dorme. Eu, quando... Pai, que barraca são? Também barraca nenhuma. É um prédio que chama barracas. Ah, ok. Okay. They're called bears, são chamadas de barracas. Mas é... Então, esse aqui é Healy Hall. Healy é nomeado de... todas as barracas aqui são nomeadas... Named after. Nomeada named after? Ou seja, nomes depois. Não, named after a hero. Named after a hero? Yeah, Michael Healy. Michael Healy, ele foi um herói da Guerra Costeira, capitão. Seria um herói póstumo depois de morrer? Sim. Ah, tá. Aí tem James Hall, de Joshua James. Ele salvou tipo 500 pessoas na carreira dele inteira, isso é incrível. Sexton Hall, não sei o que. Mas eles morreram em duty? Morreram. Tá, então eu prefiro que você não seja herói, tá? Tá. Onde que você fica? Qual é o teu lugar aqui? Então, eu ficava nesse prédio daqui, no terceiro andar. Entendi. Eu tava em Charlie. Aí eu fui revertido. A vida foi revertida. Ah, quando você tava no Charlie, você tava aqui? Tava aqui. Uh-huh. Quando eu fui revertido, eu fui pro James Hall. Lá é pior ou melhor? James Hall, melhor. E lá é melhor ou pior? You went back to Healy. There, I mean, em termos de viver, lá é melhor. I got reverted again, I went back to Healy. Aí eu fui revertido de novo. E aí voltou pra cá? Só que eu voltei pro segundo andar. Oh, já mudança, né? Precisou subir menos. Cara, não menti não, isso foi... eu fiquei muito feliz com isso. Ah, é? Porque eu tava no terceiro andar, James Hall, é muito ruim, tem que ficar subindo nessa escada. Então só por tua fazer ter perdido um andar já melhora pra caramba. Pô, melhora pra caramba, porque realmente é... tudo é time, everything is time, tudo... Tipo... Você tem horário pra cumprir? Ele falou assim, go to your squad bay, vai pro seu... vai pro seu barraca, pega não sei o que e volta aqui. Você tem 30 segundos. Everything. Então, tipo, tem que correr pra caramba. Tem que correr pra caraca. Sempre, tipo... E você tem que ficar gritando. 1-2-0. 1-1-9. 1-1-8. 1-1-7. 1-1-6. 1-1-5. E você tem que ficar gritando. E assim, desde o primeiro dia? O primeiro dia é um pouquinho mais aliviado? Não. A primeira semana é a pior semana. I don't know if you agree. First week. The first week is the worst. First two. First week is just indoctrination. And then the second week... That's the sweat. That's when they really want to break you down. And then, like, get you ready. The second week is gonna... Second week is hard. 11 semanas que eu tava aqui, a primeira semana foi a pior semana. Pra você, a primeira? Sim, por causa do chief cabala, bro. Chief cabala is so fucking scary. So, it depends on your chief as well. Some are stronger than the others. Like, some will be like, okay, we're not gonna do this that much. Others are gonna be like, all right, we're gonna make them hate their lives. We're gonna make them suffer. That's what they wanted. So, they're not doing, like as a villain. No. They want to make a spot of the... Esse gramado todo aqui. Todo mundo pode pisar, menos eu. Peraí, todo mundo quem? Eu posso? Você pode. Os comandantes podem? Pode. E recruta não pode por quê? Pode. It's like obedience. Yeah, obedience. Respect the area you work in. Yeah. Don't step on the grass. Yeah, exactly. For you know what your position really is. Funny, is that, tipo, às vezes, eles vão pegar uma coisa, tipo, que aconteceu comigo. Eu vacilei, me pegaram, pegaram eu me movendo em fumação, tipo, quando eu saí fumação. Tipo, você tava se mexendo? Eu tava mexendo porque eu tava querendo pegar um papel que eu tinha que ter sempre, o tempo todo. Aí eles me viram, aí eles falaram assim, start pushing, sabe? Falaram assim, começa a... Flexão. Flexão do chapéu. Tava caiu. Dura, caiu. Eu não percebi, eu levantei e fui embora. Aí o Petty Officer Bird, ele chegou pra mim e falou assim, ok, Lucas. Eu falei, tudo bem. Eu falei assim, eu tomo conta do seu equipamento perdido. Você deve ter ficado com muita vergonha. Não, aí eu fiquei assim, ele pegou, pai, tacou no meio do gramado. O que acontece? Você não pode pegar. Não, tem que pegar. Mas você vai ter que pisar então. Sim. Aí, pai, eu cheguei, Renato. Eu cheguei no gramado, pai. Não, pelo amor de Deus, vai pisar no gramado. Eu cheguei no gramado, pai. Tipo... Aí, tipo, eu já sei o que vai acontecer, sabe? Eu vou pisar no gramado, vou ter que correr no gramado, pegar minha coisa e ele vai me comer de fucking despedir.
parar atrás de mim. Espera, quer correr? Vai correr atrás de mim. Get out of the grass! Get out of the grass! Get out of the grass! Só pelo, você agora não pode pisar no gramado. I don't think I can step on the grass. No, it's a rule. Yeah, it's a rule. It's a military installation. You can't. But you can do. Well, they don't know if I'm a military. Yeah, that's it. Because eles não sabem que ele é um recruta. Mas continua. É, eu fiquei nessa posição. Que, e eles estavam te olhando, os comandantes estavam te olhando. Eu olhei pra trás, porque o comandante estava assim. Tava assim com. Eu fiquei assim. Parei, ai meu Deus. Não, sem palavrão, olha aí. Eu disparei, cara. Mano, eu escutei os passos do meu comandante. Get out of the grass! Get out of the grass! Eu passei pelo meu boné assim. Please. Eu correndo assim. E você corre pra onde? Fugindo dele? Não, eu corri até o outro lado pra sair do gramado. E quando você sai do gramado, sabe o que acontece? Ah. Ele para de gritar e volta. Tipo, é como se fosse um. É um jogo. Um jogo. Tipo, um NPC de Sky. Ó, tá aqui, ó. Lucas, com as coisinhas dele, ó. Essa aqui é a nacionalidade dele, ó. Ah, tá. Olha que legal. Lucas tava me. O Suga tava me falando que. Quando fazem besteira, eles têm que ficar com a mala passando um pro outro. Sim, yeah, we did that. 2 horas, um passando a mala pro outro. Toma. Duas horas, porque fizemos 2 besteiras. Peraí, o Lucas acabou de falar que o pior castigo que tinha era nem esse, passar a sacola pro outro. Era ir lá dentro do acampamento, pegar o colchão e segurar o colchão inteiro em cima da cabeça por 30 minutos. Galera, não é fácil não, hein? Imagina você segurando teu colchão por 30 minutos aqui em cima, com os dois braços, durante 30 minutos. Realmente, esse é um negócio muito horrível.